acho. Ai, vocês também no praia em Pejéis. Ai, que monte de relevância com chapagem tuxo. Lindo, elegante, chique para mim. É uma coisa linda de morrer. Gente! Oh, filha, onde é que tu estás? Estava assim a mim. Ai, vocês deixaram aqui a João Emoji. Oh, Marichei! Oh, Marichei! Oh, Marichei! Sou a mulher, já vi. Não vi, não vai o meu homem. Oh, Jay! Jay! Onde é que tu estás, João? Oh, oh, Jay! Oh, Jay! Onde é que tu estás, João? Tira de bicho, onde é que estás tu? Sabes que eu fui ao senhor doutor? Olha lá, diz-me o que é que tu tens nos olhos. Eu fui ao senhor doutor porque eu pensei que estava com falta de vista. Com falta de vista? O homem vai estar a barba, então tu sempre vistes também. Não. Nos últimos anos, cada vez que vejo o meu recibo ordenado, era cada vez mais pequeno. E eu pensei que era mesmo falta de vista. Homem, já tu podes dizer que isto não é falta de vista coisa nenhuma. Isto é da crise. Crise? Sim, senhor, há da crise. Tu nem me digas isso, a gente está com crise. Até não estamos com crise, há uma carreira de um dano que a gente está na crise. Ah, pá, mas eu nunca pensei que fosse a crise. Olha, mas isto era do passado, é do presente e pelos vistos, ainda vai ser do futuro. Ainda vai ser do futuro. Até uma janela diz lá, eu tenho que ler o papel que a gente quase nem ensaiou, é só para ter. Disfarçado. E agora passo então a chamar
Senhora Presidente da Junta de Freguesia de Azeital, que tem umas breves palavras para vos dizer, e também chama Presidente da Sociedade de Pedro de Atenes, neste caso, a minha mulher, Maria José. É preciso micro? Pode ser? Não, acho que não, que a malta fala. Ouvem bem. Eu, antes da senhora Presidente falar, gostava de chamar ao palco os representantes das coletividades e das associações que estiveram aqui em palco, nomeadamente a Previdência, o MDUP e a Universidade Sénior, se faz favor. E só assim é que nós faremos todos muito melhores espetáculos. Portanto, muito obrigado por terem estado aqui connosco.